Cerca das 5 da manhã começou um tiroteio entre indivíduos de raça negra e etnia cigana. Acho que havia uma zaragata, mas nós não tínhamos nada a ver com o caso. Eu vi tanto tiro no meio do corredor e no acampamento, neste lado e no outro lado. A gente fugia para casa. Os outros familiares de etnia cigana, entre eles duas crianças de 4 e 13 anos, refugiaram-se no apartamento. Houve mais pessoas que se esconderam na casa para fugir aos disparos, mas nem ali ficaram seguros. Só que lançaram os tiros pela porta, lançaram os tiros pela janela, tenho este netinho com 4 aninhos, o menino ficou tonalizado, tivemos que pôr o menino debaixo da cama com medo que atingisse as crianças mais pequeninas. A gente fechou-se em casa porque não tínhamos solução nenhuma, só que depois a polícia veio, a gente tivemos a oportunidade de fugir, foi a única hipótese. E foi depois de fugirem para a casa de amigos e familiares que o pior acabou por acontecer. Foi aí que incendiaram a casa, porque nós não tínhamos nada a ver com o assunto. Não era problema, pronto, era meu vizinho, mas a gente não tinha nada a ver com o caso. Segundo moradores que não se quiseram identificar, tudo começou durante a tarde com indivíduos de raça negra alcoolizados, vindos de um apartamento onde se costuma fazer uma espécie de discoteca.